Salve, salve galera, Rise Gamer trazendo mais um vídeo aí pro canal, dessa vez para estar liberando o download aí desse Fuscão aí 23220. É o caminhão que a gente rodou na live lá, mano, a versão dele na carroceria que o Caio mandou para nós aí. Peço aí quem for gravar com o mod aí, se alguém for gravar, direciona o download para esse vídeo aí, tá? Por favor. Lembrando aí que tem mais uma versão desse caminhão para sair para download, tem uma versão dele no Sider, mano, e a versão no Sider também, mas tá bem top também, mano, tem uns opcionais bem legal dele ali. Lembrando, esse caminhão aqui, os opcionais são fixos, os únicos opcionais que ele tem é de carga, eu vou mostrar aqui na concessionária. Vocês vão vir na concessionária da MAN, tá? Ele vai estar na MAN, ele aqui, ó. Lembrando, vou dar uma dica para vocês aí. Vocês sabem que na ETS2 aí, no DirectX 11, né, para quem tá jogando DirectX 11 aí na 1.36, o jogo ele tá dando umas bugueiras tem hora com relação à pintura. Eu sugiro você jogar com a cor personalizada, tá? Porque aí não vai dar ruim não, tá? Porque esse caminhão ele foi editado na 1.35, né? Ele foi editado na 1.35 para rodar em DirectX 9, tá? O Caio tava mexendo nele, mas vocês estão ligados aí que o Caio tá sem PC, o PC dele deu problema. Então, fica a dica aí. O Sou agradeceu o Souza SG aí, mano. O Souza SG ele deu uma, arrumou o som do caminhão que tinha bugado também. Valeu aí, Souza, é nóis, tamo junto. E aí tá as cargas, tá, mano? O restante dos opcionais é tudo fixo, tá ok? Então, espero que vocês curtam, tá aí o mod, o interior aí com os adesivos, o som, bem da hora. O caminhãozinho tá funcionando de boa em qualquer mapa, tá funcionando na 1.36, na 1.35 vai funcionar também. Na 1.35 você pode jogar tanto em DX9 quanto no 11, aqui na 1.36 a gente só pode jogar no DirectX 11 agora, né, mudou tudo aí. Então tá aí, espero que vocês curtam o mod. Lembrando aí que nós ainda temos o download do Volvo ainda, né, o Volvo amarelão lá do Caio também, com um baú pra sair pra download aí, vai sair o download dele depois de amanhã. E tem a versão desse caminhão aqui, porém no Sider. E tá bem top, mano. Ele tem uns detalhes vermelhos aqui na grade, tá bem daorinha. Vamos ver se eu gravo o vídeo dele aí amanhã também. Em breve a gente traz o download aí pra vocês também. Agradecer o Caio mais uma vez aí, né, mano? Mais um mod aqui que tá mandando pra gente tá liberando aí no canal. E é nóis, espero que vocês curtam. Rise Gamer, valeu, tamo junto e eu fui. É nóis, galera. Só vamos, Feliz Natal pra todo mundo aí e é nóis.